Fala, eu sou o Eric, mantendo pra vocês aqui mais vídeo Minecraft Pocket Edition, né? Minecraft Windows 10, tanto faz. Dessa vez, hoje eu vou estar aqui mostrando pra vocês uma addon de Ben 10, tá ligado? Que eu achei muito da hora, tipo, o jeito, tipo, como ela é bem feita, o design dos aliens, é muito bom, vocês vão entender. Põe aqui, ó, por exemplo, tem esse spawn Omnitrix, né? Você põe o Omnitrix no chão. E também tem esse daqui da cápsula, provavelmente você pega aqui, ó, clica pro outro direito, chega perto, ou não. Não, não tá abrindo, ok. Vamos ver se o spawn Omnitrix faz alguma coisa. Não, não faz. E também tem aqui, ó, Omnitrix, quer ver? Opa, Omnitrix. Opa, esse spawn, aqui, Omnitrix Itens. Clica pra direito, pô. Peguei, ó, tá vendo aqui? Peguei o Omnitrix. Agora eu boto ele aqui, ó, se liga. Ó que da hora, eu clico aqui, ó. Eu pego, dou um clique na tela, ó, e ele já abre, tá vendo? Tem o chama, tem o besta e o diamante. Ó que da hora, mano. Muito top. Eu vou estar mostrando pra vocês cada um deles, ó. Se liga, ó. Gira aqui também, ó. Muito top. Deixa eu pegar aqui. Pegar um chama. Aí, tipo, você pega e clica o botão direito, ó. Acho que é o botão direito. Não, pera. Ou é shift. Agora não tô lembrando, pera aí. Botão direito, não. Shift. Ah, é shift. Clica shift, ó. Olha a mãozinha que da hora, velho. E eu voo também, ó. Não tinha percebido isso aqui, mas eu voo. Que da hora, se eu ficar segurado. Ah, eu fico voando. Que top. Também tem esse poder aqui, como não tem poder? Não tem poder? Deve ser lançar fogo, né? Oh, ele abre a mão, ele estica a mão. Olha isso, que top. Caraca, vai longe, hein? Olha, põe a fogo aqui inteiro. Ele tem resistência ao fogo, visão noturna. Deixa eu pôr no ele mod 0. Vamos ver quanto de vida ele tem, ó. Ele é forte, ele é forte. Top pra caramba. Beleza, bora estacionar aqui. Vamos pegar outro. Pegar um besta. Ó, o besta, que da hora. Um jeitinho aqui, ó. Vamos ver atrás. Só não tem aqueles. Meio que aqueles espinhos, né, mas tá safe, ó. Olha que da hora que é a mãozinha dele. Escalar não escala, né? Você faz por causa do cipó. Isso aí. Beleza. Bora pro próximo aqui, então. Deixa eu ver. E besta, e no caso seria o último, que é o diamante, né? Shift. Oh, diamante, que da hora. Ele tem o poder de... Tá, não põe diamante, mas ele tem. Ah, ele tá, ó. Que da hora, você tá me dando. É, dá bastante dano. Tem 3 barras de vida. Cara, que da hora. Mano, muito top. Deixa eu ver. Acho que foi isso só. Diamante. É, não vai ter mais um. Maninho, acho que aqui também não vai ter mais nada. Deixa eu ver aqui, ó. Mas, galera, eu queria matar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho para o primeiro vídeo. Isso aí. Valeu, galera.